normalmente o paciente, muitas vezes, pelo menos para mim, vem um paciente que já chegou com um diagnóstico. Então ele foi lá na endócrino, e a endócrino infantil observou, ó, não, está tendo uma disfunção nesse hormônio. Então eu já chego com a informação e é muito mais fácil eu trazer a busca da onde que está esse processo. Se a gente não tem a confirmação, quem trabalha com a microfisioterapia tem a possibilidade de olhar para essa questão encontrando os órgãos que estão fragilizados. Então tem uma possibilidade a mais saber que a hipófise junto com o fígado, pode estar o hormônio do crescimento sendo alterado nesse momento. Então pode ter algum bloqueio nesse sentido. Então pode ser uma forma de olhar para esse processo também.